Oi, gente! Hoje eu trago uma rotina capilar completa usando apenas uma marca. Uhul! Quem ama esse quadro, deixa um coraçãozinho aqui nos comentários. Seguinte, a marca que eu vou usar hoje é Inoar, a linha Meu Cacho, Meu Crush. Foi uma marca bem pedida por vocês, né? Uma linha que vocês pediram bastante. Então eu já tô com os produtos aqui em mãos e vou testar tudo com vocês hoje. Realmente vai ser algo assim, bem primeiras impressões. Eu ainda não testei nenhum desses produtos, então eu tô bem curiosa. Hoje o meu cabelo está naqueles dias assim, nossa, precisa de um cuidado muito potente, então eu tô depositando bastante confiança nessa marca, viu? Nessa linha. Então é isso, bora lá! Bom, gente, como eu falei aí, meu cabelo tá precisando muito de cuidado. Eu tô... não sei em qual day after, só sei que eu fiz muito coque, muito penteado esses dias. Então as pontas estão super detonadas, sabe? O cabelo tá precisando mesmo de um tratamento a mais. Então, será que essa linha vai dar conta? Vamos ver, né? Bom, é a linha Meu Cacho, Meu Crush, da Inoar. Eu tenho aqui o shampoo, o condicionador, a máscara e o creme de pentear. Eu vou deixar o link de todos os produtos aí na descrição, né? Caso, né, a partir desse vídeo você se interesse ou não, né, vai estar aqui. Veremos, né? Então, antes de tudo, né, antes da gente começar essa rotina, deixa eu mostrar pra vocês como está o meu cabelo. Sério, gente, tá muito judiado o meu cabelo hoje. Realmente tá na hora de um tratamento. Então bora lá começar lavando o cabelo com o shampoo. Bom, como vocês estão vendo, eu comecei molhando meu cabelo, desembaraçando bem como de costume. E agora, deixa eu contar pra vocês a saga desse shampoo. Fui lá, peguei o shampoo, né? Quando eu coloquei assim na mão, eu olhei e falei, opa, temos alguma coisa errada, isso não é o shampoo. Isso deve ser o condicionador. Olhei na embalagem, shampoo. Aí eu falei, não, gente, deve ter alguma coisa errada. Vim aqui no meu quarto e peguei os outros dois produtos da Inoar, né? Botei o creme de pentear na mão, textura de creme, é creme. Peguei o condicionador, textura condicionador, é condicionador. Aí eu fiquei, não, deve ter alguma coisa, eu acho que veio algum erro de fábrica, eles devem ter colocado outro produto aqui, só pode. Aí eu fui pesquisar mais sobre o produto em site, né? Entrei no site da Inoar e fui ler o modo de uso do shampoo, porque aqui na embalagem não falava nada sobre essa textura dele, nada, nada mesmo. Aí eu fui ver no site e dizia o seguinte: no cabelo molhado, aplique o shampoo e massageie suavemente no couro cabeludo, ao surgir espuma, enxague. E beleza, né? Fui aplicando então, fui esfregando, falei, não, vai surgir uma espuma, né? Fui esfregando e nada. Aí, calma, calma, gente, calma. Aí eu cheguei realmente à conclusão de que não era o shampoo. Falei, não, deve ter alguma coisa errada, realmente foi um erro de fábrica. Eu fazia assim a textura na minha mão, sabe? Eu falei, não, tem alguma coisa errada, não fez espuma. No site da marca falou que ao surgir espuma, enxague. Não surgiu espuma, enxaguei mesmo assim, né? Porque senão eu iria ficar ali até amanhã. Aí eu falei, não, realmente deve ter sido um erro de fábrica. E fui aplicar outro shampoo, porque eu falei, preciso limpar o meu cabelo, né? Se isso não é shampoo, eu preciso de um shampoo de verdade pra limpar o meu cabelo, calma lá. Aí fui e apliquei um shampoo da Vela, que eu gosto bastante, que tava ali no banheiro, usei ele e falei, beleza, bora seguir em frente, vamos seguir com os outros produtos da rotina, já que esse não deu certo. Aí, não satisfeita, eu saí do banho com esse negócio na cabeça, falei, gente, mas não é possível. E daí eu fui pesquisar vários vídeos de pessoas usando, foi muito difícil encontrar, não tinha tanta resenha assim, não tinha tanto vídeo de pessoas mostrando, sabe? Já fica aí uma dica pras marcas, é muito importante ter vídeo, sabe? Tipo, mostrando produto, pessoas usando, e sabe, a gente gosta dessas coisas. Mas daí dos poucos vídeos e comentários e depoimentos de pessoas, eu pude perceber que realmente esse é o shampoo. A textura dele é assim, ele tem essa textura de creme, como se fosse um co-wash, como se fosse um shampoo em creme. E aí que tá, geralmente quando o produto é assim, vem escrito na embalagem. Eu até peguei esse shampoo aqui da Diva Curl pra gente comparar. Aqui diz shampoo higienizador condicionante sem espuma. Então na embalagem fica claro que é um shampoo sem espuma, um shampoo em creme. Em outros produtos, às vezes vem escrito creme de limpeza, tipo um da Vichy que lançaram recentemente. Então acho que esse foi um ponto que deixou a desejar nesse produto, sabe? Eu acho que devia ter escrito alguma coisa assim, bem clara na embalagem, que é um produto assim, sabe? Que não é um shampoo que faz espuma, porque aqui na embalagem diz low poo e não no poo. Então eu imaginei que pelo menos um pouco de espuma teria, né? Mesmo sendo liberado, ele poderia fazer alguma espuma. Enfim, ele é realmente um produto diferente do que você imagina quando você pega na embalagem, porque realmente não tem nada escrito que ele é em creme, como diz aqui, né, nesses outros produtos que tem essa textura, esse formato, e até no site da marca, né, diz, massageia até formar espuma, mas não forma. Então, e realmente eu vi as pessoas comentando, né, nos comentários, mas ele não forma espuma e tal. Então realmente foi um ponto, assim, que deixou a desejar. Eu não consegui analisar se ele realmente tem uma limpeza legal, porque depois eu vim aplicando shampoo, então eu não consegui analisar isso. Eu realmente não
não consegui entender de primeira qual era do produto. Mas é aí que eu quero pedir que vocês comentem aqui embaixo, né? Se tem alguém que usa esse shampoo, que gosta, né? Que realmente conseguiu se adaptar e não ficou meio perdida de início, assim como eu. Me conta aqui nos comentários, porque eu realmente quero saber se vale a pena ou não. Já teve alguém aí que fez assim como eu, ou como outras meninas que eu vi também, que compraram achando que era uma coisa e é outra? Me contem aí nos comentários. Então agora, após o shampoo, vamos para a máscara de tratamento. Gente, eu tô combinando, né, com os produtos. Aqui diz, máscara de hidratação, cachos definidos e controle de frizz, com colágeno e óleos vegetais. Então deve ajudar na reconstrução e na nutrição, né? Essa máscara foi desenvolvida para cabelos de todas as curvaturas. Sua fórmula botânica e vegana, enriquecida com colágeno vegetal e óleos vegetais, nutre e ativa um fator de memória dos cachos para manter o cabelo flexível e controlar o frizz por horas. Ah, que diz que ele pode ser usado de várias formas. Isso é um ponto positivo. Ao contrário do shampoo, a máscara tem várias coisas aqui explicando. Múltiplas maneiras de usar. Tem como você usar como pré-shampoo, aí fala como usa. Como umectação. Diz que você pode dormir com o produto nos cabelos. Amei, gosto disso. Mas daí, claro, como umectação, né? Você não vai lavar o cabelo, aplicar a máscara com o cabelo úmido e dormir. Não, é antes de lavar com o cabelo sujo. Como umectação noturna mesmo, comum, ok? Como máscara de tratamento, como leave-in. Tem como usar ele sem enxágue. Gostei, gente. Produto versátil. É um potão... Nossa, sério. Fica a dica aí pra você. Assim, vamos ver se eu vou gostar, né? Mas achei muito legal. Vamos lá, então. Ó, pelo que eu vi, a consistência é mais leve, ó. Produto cai do pote com facilidade. Vou dividir aqui em mechas. Ah, só uma coisa sobre o shampoo, gente. A espuma não é sinal de limpeza, tá? Eu vi algumas pessoas comentando também no site sobre essa questão. Ah, não fez espuma, então não limpou meu cabelo. Não é só a espuma que limpa o cabelo. Existem agentes limpantes que não fazem espuma e provavelmente é o caso desse produto. Então, o ponto negativo pra mim não é a questão dele não fazer espuma, tá? Isso pra mim não é o problema, porque existem produtos nesse formato e que são muito bons, eu amo, enfim. Esse não é o problema pra mim. A questão é realmente não estar explicando aqui, né, no produto, não ter informações claras sobre isso. Vamos lá. Vou aplicar um pouquinho aqui de água, que eu conversei tanto com vocês aqui que meu cabelo até secou. O cheirinho é bem gostoso. O cheiro desses produtos é um cheiro mais docinho. Eu gosto. Ó, primeiras impressões é, deixa o cabelo bem macio, fácil de espalhar, o cabelo tá sugando bem. Veremos aí. Apliquei a máscara em todo o cabelo. Agora, vamos aguardar. Deixa eu ver quanto tempo que recomendo aqui. Deixe agir de 3 a 5 minutos. Tá, 3 a 5 minutos. Eu vou deixar uns 10 a 15 minutinhos. Acho que vai ser um tempo bom aí pro meu cabelo absorver. Já volto. Voltei. Estão cortando grama aqui perto da minha casa. Espero que não faça muito barulho aqui no vídeo. Mas enfim, se vocês ouvirem um ruído aí no fundo, é isso. Bom, gente, sobre a máscara. Eu enxaguei. E o que, que eu achei? O meu cabelo ficou muito, muito, muito emoliente. Eu pude sentir bastante a nutrição. Sabe quando você sente ali que as pontas receberam o óleo, sabe? O cabelo fica macio. Eu passava a mão assim e deslizava. Eu amei. Eu acho que realmente eu vou gostar muito, assim, dessa máscara. Com certeza quero usar de novo. Tô super curiosa pra testar ela como creme de pentear. Então, quem sabe um dia eu grave, né? Mostre no Instagram, nos stories, enfim. Eu sempre tô produzindo muitos conteúdos em várias redes, por isso me acompanhem em todas elas, tá bom? Se você aí ainda não me acompanha no Instagram, você tá perdendo muito conteúdo exclusivo. O meu perfil é @analidialopes. Por lá eu posto vários conteúdos relacionados à beleza, moda, estilo de vida. Tem GTV, tem live, tem post no feed. Eu gravo stories praticamente todos os dias, sempre tô respondendo as perguntas de vocês. E eu tenho agora um novo perfil, que é o Apenas Ana Store. É o perfil da minha loja de produtos digitais, né? Eu lancei recentemente o meu curso Instagram de Personalidade. Se você ainda não conhece, te convido a conhecer. É um curso completão pra quem quer crescer no Instagram, seja numa conta pessoal ou numa conta comercial. Vou deixar o link aqui embaixo pra quem tiver interesse, tá bom? Então, sobre a máscara foi isso. Gostei demais. Aí, logo em seguida, né, depois que eu enxaguei, eu fui vindo com o condicionador. O que que eu pude perceber? Eu achei ele bem diferente da máscara. Não sei se foi, assim, uma impressão minha, mas eu senti que a máscara, ela parece que deixou o cabelo mais emoliente, assim, tipo, mais... Sabe quando você passa a mão, o cabelo desliza? Já
condicionador, eu senti que deixou o cabelo mais encorpado, sabe? Ele tem uma consistência mais durinha do que a máscara. Daí eu fui aplicando, ele foi emulsificando no cabelo. E quando eu enxaguei, o cabelo tava bem encorpado, sabe? Então, no geral, eu gostei. Mas também quero testar mais, assim como eu quero testar de novo depois o shampoo. Agora vamos para a finalização, que é uma parte, assim, que eu tô muito curiosa, porque eu vejo muita gente testando esse finalizador, né? Então, eu estou com as expectativas altas pro creme de pentear dessa linha, viu? Nossa, o cabelo tá muito cheiroso. Então vamos lá. Creme de pentear definição completa. Trata e define os cachos. Foi desenvolvido para cabelos de todas as curvaturas. Tem uma fórmula leve, enriquecida com colágeno vegetal e óleo de amaranto. Trata e define os cachos, hidrata e cuida para um visual perfeito e natural com maciez, brilho e nada de frizz. Ai, tem proteção térmica. Aqui diz, liberado para as técnicas low pull, no pull e co-wash. Então é isso, vamos lá? Uma coisa que eu vi é que em alguns momentos eu vi o creme de pentear com bump, outros momentos eu vi ele assim, o meu veio assim. Eu não sei se eles mudaram com o tempo ou se é aleatório, alguns vão vir assim, outros vão vir assim, enfim. Nos que eu comprei só veio o shampoo com esse bump, eu falo bump é um exercício de academia. Já esse daqui veio assim, né? Então vamos lá. Tem uma textura mais fluida do que o condicionador, mas não é tão fluido quanto a máscara. A máscara, ela é mais levinha, assim, eu acho, né? A finalização que eu vou fazer é uma que eu tô fazendo bastante ultimamente, né? Minha finalização atualizada, vou deixar o link aí nos cards. É uma finalização que dá definição e volume, mas não é muito demorada. Então é essa que eu vou fazer hoje. Geralmente é essa finalização que eu faço nos vídeos de rotina capilar completa. O creme de pentear tem uma textura bem diferente da máscara. Eu tô comparando com a máscara porque aqui diz que a máscara pode ser usada como finalizador, né? Eu sinto que esse creme de pentear, ele é realmente mais encorpado. Parece que vai dar uma definição, hein? Pronto, gente, creme aplicado em todo o cabelo. Agora eu vou esperar secar naturalmente e volto pra mostrar pra vocês o resultado. Não sei se hoje eu vou usar secador, veremos aí mais tarde, mas é isso, já volto. Voltei! Gente, deixa eu mostrar o resultado final pra vocês. Ó, eu achei que esse creme de pentear, ele é médio, sabe? Ele não é nem leve, mas não é também dos cremes mais pesados. Vocês sabem que eu gosto de creme bem pesado, mas eu acho que eu gostei desse daqui, mesmo ele sendo um pouco mais leve dos que são os meus favoritos, sabe? Eu acho que ele é um ótimo creme pra quando você quer definição e volume também. Aqui eu não fiz nada no meu cabelo, só deixei ele secar naturalmente. Não desencolhi com secador e nem vou desencolher. Hoje meu cabelo está de folga do secador. E é isso, ó. Algumas mechas, se vocês forem reparar, talvez não definiram tanto, porque ele não é um creme tão pesado, mas no geral, eu acho que deu super certo, sabe? O cabelo tá macio, tá definido também, com brilho. A única coisa que eu faria, que eu mudaria nessa finalização, era ou colocar um olhinho, seja um olhinho antes ou agora, depois, assim, né, que o cabelo secou, eu aplicaria um óleo finalizador pra dar um pouco mais de brilho e maciez também. Ou eu usaria a seiva da Soul Power pra dar um pouco mais de definição e pra segurar no day after, porque geralmente esses cremes que não são tão pesados, eles não seguram o meu cabelo tanto no day after. Então a seiva me ajuda nisso e é isso que eu mudaria, mas no geral eu curti. Agora, de todos os produtos, qual foi o meu favorito? Tantantã, que rufem os tambores. A máscara. Claro que eu tenho que testar tudo mais vezes, né? Até o creme de pentear eu quero testar ele outras vezes pra ter uma opinião mais certinha, mas no geral, assim, nesse vídeo hoje, analisando tudo que eu usei, assim, direitinho, o que eu mais gostei foi a máscara. Quando eu enxaguei ela, eu senti que meu cabelo tava muito macio, assim, emoliente, e eu tô muito curiosa pra testar ela como finalizador, sabe? Porque você pode usar, né, sem enxágue, então eu quero muito testar depois. Quem já testou essa máscara como creme de pentear, me conta aqui nos comentários. Bom, gente, então é isso. Me contem aqui nos comentários também quais os próximos produtos e marcas que vocês querem ver por aqui. É óbvio que eu não consigo fazer todas que vocês pedem, mas eu gosto de ver os comentários pra me inspirar e pra me ajudar a selecionar também aquelas marcas que eu já tenho aqui, que eu já tô começando a gravar. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima, tchau!